y Surus y 9Z Team protagonizaron un partido clave por el Clutch Circuit brasileño de Counter Strike Global Offensive que podía definir qué equipo se metía en los cuartos de final y cuál iría a jugar la permanencia. El Violeta baneó Overpass, Dust 2 e Inferno, mientras que el Tiburón hizo lo propio con Vértigo, Train y Nuke. Por ende, Mirage fue el mapa donde se definió todo. El inicio fue parejo y tuvo a Isurus al frente 3-1, para luego ver un 5-5. 9Z continuó mejor del lado TT y se fue al cambio del lado 10-5 en ventaja. Ya como Terro, Isurus se puso a 1 en el 10-9. Otra vez, el equipo Violeta sacó diferencia y estuvo 14-9 delante, con expectativas de ganar, pero el Tiburón pudo forzar el suplementario. En el overtime, Deco metió un 4K increíble en la primera ronda para anticipar lo que iba a pasar. Fue todo el Tiburón que se llevó la victoria 19-15, con Noxe, Kaike y Deco como destacados. Sorprendió Meyen con 10 kills y 27 muertos en un 9Z que tuvo a DGT como figura. De esta manera, Isuru se aseguró su lugar en los cuartos de final y mandó a 9Z Team a jugar la promoción del Clutch Circuit. Péssima opção para 9Z, deixar o Troy sozinho. Enquanto os jogadores ali vão terminar de pé aqui no 9Z, que nem Zurus. Olha o bicho, não é nada pra ele. Principalmente pra idade que ele tem, né, Bidon? Claro. Noção, aí, né? Aí, ó. Situação dificílima, ele conseguiu sair com o abate, o Beat já leva o regressive, mas agora surpreendido o Troy, o jogador passou no Ed, ninguém tá marcando, o Beat volta pra região de segurança, o Deco já leva mais um. Perde o controle dessa meia, o plant pode ser bom ali pro Hélio, o Kaique não, tem um L ali, chegou o Max, veio o Costinha de novo. 1962 com 11 de vida presa, a C4 não foi plantada e já não tem mais aquela liberdade do plant pro L. Chegaram os três jogadores três juntinhos agora pra fazer esse avanço. 1962 faz mais smoke pra impedir ali a movimentação, mas vem direto na mira do Beat e agora bota no chão a C4 pra ter o economia o Deco. Mas será que se defender de três jogadores infladíssimos ali pra cima dele? Já tem um falando primeiro, preocupa nas costas, não sabe que estão os três juntinhos. Vem abate agora aqui, DGT não, sobrevivendo o Deco mais um pouco, alinhando as tropas quase. Que faz um estrago gigantesco, mas no final das contas deu no LZ, mais uma vez, 14-9. Sendo muito complicado, lá tem movimentação, perde ali o reversível entrada, é isso mesmo, 9Z batalhando, vai levar para mais uma prorrogação. O Troy leva o Deco, não consegue entrar em Isurus de forma alguma, e aí a prorrogação está encomendada. Cadê? Confirmado mais um jogo. Max tá beitando ali, tem um jogador mais próximo, vamos ver. Agora essa movimentação apareceu, pegou de costas, primeiro voou a arma do Nox e reversível traz de volta. Enquanto o Deco leva o DGT também, existe um mundo onde a Isurus consegue sair com essa rodada, só que tá muito difícil de plantar, porque tem dois da base dele, faz o primeiro clique, o Beat aparece agora, tomou na cara do Deco, tem um cara em três mãos, será que esqueceu do Max? Tá ali até agora, apareceu, fez eliminação, não teve a troca e o Deco muito machucado, tem que enfrentar esses dois jogadores, vindo no pulo do Max, vai se encontrar abatido, e o Deco! Meu Deus! Olha plant. Esse ficarem de olho nesse espaço, sai ali olho da movimentação, 19 escapou no cara do sanduíche, olha a movimentação agora da Isurus, reversível atropelou primeiro, 19 anos busca mais um, smoke na C4, cai. Nossa. O Max, e é só o Beat de pé, o Beat preso na caverna, vai saindo, matou o primeiro, mas nem tem tempo de nada! É o fim do jogo, retake!